Oi, gente. Hoje eu vim dar uma dica sobre o cultivo do oncídio em vaso de barro, tá? Me perguntaram se é possível cultivar o oncídio em vaso de barro, tá? É possível sim, gente. Eu peguei como exemplo esse oncídio meu, um Cherry Baby, que já está adaptado nesse vaso de barro para dar uma dica para dar algumas dicas para vocês sobre o cultivo de oncídio em vaso de barro. Gente, antes de mais nada, eu quero dizer que tá ventando aqui, tá frio, tá ventando pra caramba. Não sei se vai atrapalhar o áudio, mas tá ventando muito. E se vocês perceberem um barulho estranho aí, é o mar que tá bem agitado, tem a ressaca desde ontem. Então, esse barulho estranho aí, você já sabe o que é. Vamos lá. Primeiro lugar, cultivo de orquídea em vaso de barro. Não vale só para oncídio, vale para outras orquídeas também. Você tem que tomar cuidado com o substrato que você vai usar no cultivo no vaso de barro. Por quê? Substrato em vaso de barro tem que ser um substrato que retém umidade. Não pode ser um substrato que não retenha umidade, porque o vaso de barro, o material, ele retira a umidade do substrato, tá? Ele suga toda a umidade para ele. Então é importante um substrato que mantenha umidade, tá bom? Porque o vaso de barro, eu já até falei aí em outro vídeo no meu canal, ele é herói e ao mesmo tempo ele é vilão. Ele é herói porque mantém a orquídea super fresca, tá naqueles lugares muito quente, no verão ele mantém a orquídea fresquinha. E é vilão porque ele rouba toda a umidade do substrato. Então a importância de você cultivar, de você ter um substrato que retenha umidade, tá? Para você ter sucesso no cultivo no vaso de barro. Outra dica legal também, gente, é a rega. Não adianta você cultivar orquídea em vaso de barro e querer fazer aquela rega rápida, tá? Porque tá com pressa ou porque não tem tempo. Se você gosta de orquídea, você tem que ter um pouquinho de atenção mais com o vaso de barro. Por quê? Não dá para você regar o substrato, só o substrato e sair correndo. O vaso de barro vai retirar toda a umidade do substrato e a sua orquídea vai acabar se desidratando. Então, quando você for regar uma orquídea que está no vaso de barro, você vai regar primeiro o vaso, tá? Regar bem o vaso mesmo. Até que você perceba que o vaso não está chupando mais com tanta rapidez a água que você rega. Aí ele já vai estar mais úmido. Aí você passa para o substrato, dando aquela reguinha bem gostosa no substrato. Dessa forma, tanto o vaso como o substrato vão estar úmido. E a planta vai permanecer por muito mais tempo úmida, tá bom, gente? Isso faz toda a diferença, tá bom? No cultivo de orquídea no vaso de barro, tá? O meu vaso aqui, gente, tá com as costas para cá porque a minha oncídio abriu a frente para trás. Então, você pode ver que o buraquinho aqui, como ela não está pendurada, ela está na prateleira, ela abriu frente para trás. Então, ela tá com esses dois brotos lindos aqui. Outra coisa que me perguntaram também é sobre o local para cultivar oncídio. Gente, eu cultivo meu oncídio junto com as minhas outras orquídeas, tá? Até porque a necessidade que esse tipo de oncídio tem é as mesmas das outras orquídeas, né? Que é um lugar bem arejado, com boa iluminação, tá? Outra coisa também, esse aqui, gente, é um Cherry Baby. Ele tá sempre com essas pintinhas assim, ó. De vez em quando aparecem essas pintinhas na folha. Isso aqui é a incidência de luz. Quanto mais luminosidade ele tem, essas pintinhas vão estar sempre aparecendo. Até umas pontinhas assim, de vez em quando, queimadinhas. É normal, isso é a incidência de luz. Mas isso não faz mal para o seu oncídio, não, tá? Se você colocar ele no lugar com um pouco menos luminosidade, o que que vai acontecer? Ele vai ficar com um verde, até um verde bonito. Mas a floração vai ser mais difícil, entendeu? Ele gosta bastante de luminosidade para florir, para ter aquela floração bonita. Tá bom, gente? Deixa eu ver se eu já respondi tudo pro pessoal. Ah, tá. Esse oncídio, gente, ele tá adubado com torta de mamona, farinha de osso. Como ele está aqui com. Deixa eu chegar mais perto aqui. As raízes dele já estão bem aqui
já pegas aqui em volta do vaso, eu não consigo colocar torta de mamona sem queimar as raízes. Então eu tô fazendo o sachêzinho, tá? Sachê com torta de mamona e farinha de osso. Ele é adubado de 3 em 3 meses, tá? E a rega, quando ele tá bem seco, já tá na hora de regar e a gente faz essa rega caprichada que eu acabei de explicar para vocês, que faz toda a diferença no cultivo de vaso de barro. Tá bom, gente? Era essas dicas que eu queria passar para vocês, tá bom? Se você gostou, dá um joinha. Se não é inscrito, se inscreve aqui no meu canal. E beijo!